Começou a Black Friday Loja Standard. São mais de 300 produtos selecionados com até 50% de desconto e nós separamos algumas ofertas especiais para você. Conjunto 5 facas mais cepo de madeira mundial por R$ 199,90. Fatiador de frios 3 velocidades Lennox só R$ 217,90. Vara de pesca com molinete Western por R$ 228,30. Headphone Super Bass Team só R$ 24,40. Carrossel de fundir em aço inox Housecraft apenas R$ 309,90. Moedor de carne elétrico Lennox R$ 253,80. Entre em nosso site e confira essas e todas as outras ofertas da Black Friday Loja Standard. Link na descrição do vídeo. Loja Standard, para uma vida mais prática.